Tudo bom, meus amigos? Como é que estamos? Meu nome é Darlon Cursino, da Darlon Cursino Produções, plataforma de vídeo no YouTube, né? Se você está assistindo, né? E vamos lá então, começar mais um vídeo aqui, né? Provando coisas, né? Vamos hoje fazer um hambúrguer de siri. É, aquele do Bob Esponja. Que não tem nada de siri, né? É mais ou menos aqui. Porco. Porco é. Vamos ver o que tem aqui. O que eu trouxe aqui. Vamos ver aqui. Isso aqui é um ingrediente. Nós temos aqui, ó. Vamos ver aqui. Nós temos aqui, ó. Vamos ver. Negócio aqui. Pegar a faca aqui. Nós temos aqui. Duas rodelas de salame. Pegar mais aqui. Duas rodelas de salame. Duas rodelinhas de salsicha defumado. Lombo de porco, né? Que calabresa. Calabresa, né? Dois cogumelo, dois ovos de codorna, azeitona sem caroço, dois palmitos. Isso aqui é duas picanhas de porco defumado que eu comprei por engano, achei que era bacon, mas é bom também, bem macio, né? Porque tudo é dois, porque eu vou fazer um sanduíche. E o ingrediente vai tudo é dois, né? Então, esse aqui eu deixo do lado. Deixar aqui. Nós temos aqui também. Um pão. Ah, esqueci aqui antes do pão. Tem o nosso requeijão. E uma maionese. Maionese. Mas o que que é isso? Isso é tudo é para dar liga, né? A substância tá aqui. Substância, né? Porque senão isso aqui não é química, não é, então é substância, né? É como é comida é substância, para sustentar mesmo. E aqui o nosso pão, né? Eu nem sei que pão é esse. Então, é pão de hambúrguer. Parece do McDonald's, até, mas não é. Comprei no mercado. O cara gasta um dinheirão em Mac lá e sendo que pode fazer em casa, até melhor que aquilo. Cortar aqui, vamos cortar a mão, né? Pegar um outro prato aqui. Vou reparar porque é. O prato é do outro vídeo, aquele vídeo do Gorgonzola. Aí ficou um pouquinho de Gorgonzola aqui. Não é bom mesmo, pai. Mas vamos lá. Vamos botar aqui. Aqui. Não, nem vou botar aqui mesmo. Não vai sujar ali, rapaz. Tô confiado nesse mofo ainda. Tá, mas deixa cá. Mofo do queijo gorgonzola. Vamos botar a nossa torradeira ligada no. Que ainda tá ligada, né? Vamos trazer mais pra cá. Ligada no nosso estabilizador da impressora. Abrir aqui. Vamos botar aqui. Vamos fazer primeiro o negócio. Vamos esquentar os ingredientes. Esqueci do garfo, mas tudo bem. Minhas mãos estão limpas, né? As mãos estão limpas. Higiene em primeiro lugar. Vamos. Eu quero dois, eu não quero quatro. Cadê o? Aqui. Isso aqui tem uma fonte muito grande de caloria, nutriente, né? E para quem não tá ligado com a saúde também. Deixa eu ver. Cara, também não como todo dia, né? Isso aqui.
Porque foi porque eu não tinha vídeo para fazer mesmo. E aí eu. Vamos fazer um sanduíche lá de siri. Tá mais pra porco, né? Que a maioria que as carnes do porco. Mas aí pra não ficarem, né? Tem um ovo de codorna aqui, dois ovos de codorna, fecha aqui, né? Um cogumelozinho aqui, né? Uns palmitinhos, que é pra não dizer que é só carne, né? É pra agradar também os vegetarianos e os veganos, né? Então vamos unir, né, nossas três comunidades, né? Carnívoro, vegetariano e vegano. Vamos transformar tudo numa. Tem até um nome, né, para essa comunidade. Comunidade é onívora, né? Onívora. Quem não souber essa palavra, pesquisa aí. É aquele animal que come de tudo. Então vamos lá, vamos. Aqui eu tô cuidando aqui na impressora. Impressora não, a fonte aqui, né? Que é um. Nunca liguei coisa aqui na fonte, né? Então vamos lá, né? Vamos aqui, vamos pegar aqui um negócio aqui, né? Vamos passar aqui o nosso nossa liga no pão, né? Passar aqui. Passar aqui um. Passar bastante, né? O negócio não é. Aqui não tem de economia, não. Tem de economia. Vamos rebocar que nem um pedreiro isso aqui. Negócio aí de estar economizando aí, né? Comer tem que comer. Claro, também não exageradamente, né? Aquela. Não, vamos comer. Não. Ah, vamos comer com delicadeza, mas vamos comer bem, né? Comer bem. Comer bem porque o final do mês tá aí, né? Já tá acabando a minha maionese, né? Apesar que eu não como muito maionese mesmo. Na verdade, eu vou dizer uma coisa pra vocês, esse negócio de maionese, essas coisas, e pão e coisa, eu não sou muito de comer não, que come minha esposa, gosta mais mesmo. Eu não vivo sem pão. Eu não sou muito ligado nessas coisas aí. Eu tendo a refeição meio-dia e de noite tá bom. Por exemplo, hoje são 2h30 da tarde. 4 horas faço uma refeição. Minha janta que eu vou comer. Que eu vou trabalhar, né? E aí eu como às 5h30. Só vou comer no outro dia, meio-dia, né? Então, pois é, eu não sou muito de comer e já acostumei assim, né? E quando eu tô em casa também, quando eu tô em casa eu não sou. Hoje que eu vou comer um item a mais, eu tô fazendo vídeo, né? Senão. Ontem mesmo eu. Ontem eu cheguei em casa de manhã, meio-dia eu comi uma porção só de comida, né? Eu nem lembro o que que era, né? Eu sei que era arroz, feijão, massa e uma coxa de galinha, de frango, né? É que a gente chama de galinha ainda. E aí fui comer só de noite lá para umas. Foi meia-noite que fui comer, sem mentir nenhuma. Meia-noite, coisa que eu passei 12 horas sem comer. E agora eu vou repor a caloria que eu perdi ontem, né? Agora vamos enfeitar aqui o nosso prato aqui. Agora eu vou pegar aqui com a. Agora que me faz uma. Falta uma. Um garfo. Vou botar aqui o salame. Vou botar o salame aqui. Bem poço, né? Isso aqui é a primeira. Vou botar aqui um linguicinha. É tipo uma feijoada. Na verdade, eu até tinha que trocar, né? De siri. Como é que é? Feijoada feijoada no hambúrguer.
Picanha de porco, cara. Nunca imaginei na cabeça que existia picanha de porco. E não é cara, não. É até mais barato que a picanha de gado. E essa ainda é defumada. Vou botar aqui, bonitinho aqui, pra não cair. Bob Esponja tá me falando falta aqui. Ele não pode falar McDonald's, né? Se não dá problema. Agora vamos botar aqui na chapa. Eu vou ter que botar uma azeitona agora agradando os veganos, né? Vamos botar aqui os vegetarianos. O cogumelo, né? Cogumelozinho aqui, né? Acho que não vai ter espaço, o pão é muito pequeno. Vou botar aqui o palmito. Aqui tá ainda faltando os dois ovos, né? Aqui, não sei se vegano come ovo. Uma vegetariana isso aqui não come. Vamos fechar aqui. Gente do céu. Apertar aqui. Ah, vai ter que ir. Isso aqui não é que nem coração de mãe. Apertar com a mão mesmo. Vamos fechar aqui. Pare, acho que esbugalhou tudo, mas tudo bem. O importante é a comida. Aproveitar que já vou dizer de antemão aqui que eu vou. Tô pensando em criar um quadro novo contando história. Esse dia minha avó tava na mesa, né, contando história do tempo que ela era criança lá na fazenda. Mas sim, 1930 e 40. Aí me veio essa ideia, vou criar uma história aqui contando lenda aqui do sul, história da minha avó, né? Se ela aceitar. E se ela não aceitar também eu conto por ela. Não vai ser a melhor coisa, mas né. Mas pelo menos a essência, né, do que ela me contou e não era mentira, porque há anos, né, 30 anos que eu escuto as mesmas histórias, e não é poucas, é bastante, né? Então, sempre do mesmo jeito, não muda nada, né? Porque a gente pega o mentiroso assim, né? O mentiroso é conta uma coisa, daqui a pouco conta a mesma coisa, mas contra outro sentido, né? Tipo assim, ah, eu. Acabou aqui a minha. Um exemplo de mentira, acabou aqui minha relma aqui, aí, daqui a pouquinho. Não, o fulano comeu tudo, né? Cachorro comeu. Sabe, não tem a mesma coerência, né? O mesmo sentido de minha avó, não. Minha avó sempre conta a mesma história com as mesmas palavras, mesmas vírgulas, né? Não muda nada. Não aumenta e nem diminui. E então eu tô pensando em fazer esse quadro também. Mas vamos ver, mais daqui pra frente, né? Vamos ver. E são coisas assim que não pode morrer, né? As histórias, coisas, né? Porque o povo que não conhece o seu passado tá fadado a repeti-lo, né? Os erros que cometeram no passado. Então, vamos ver aqui como é que tá a nossa. Eu disse que esbugalhou, mas o importante é o gosto que vai ficar, né? Botei demais, deve botar do sol. Vamos ver então, vamos tirar aqui nosso. Aqui, né? Esbugalhou, mas é só, mas tá tudo unido. Tudo unido. E vamos desligar aqui nosso treco aqui, né? Deixar esfriar aqui. Deixar esfriar aqui. Vamos ver aqui, ó. Esse pão aqui é do que aqui? Vamos ver aqui. Pão hambúrguer com gergelim. Tá escrito aqui. Hambúrguer com gergelim. Vamos ver aqui. Vamos. Esse já esfriou. Não tá muito frio hoje, mas tá. Tá aqui, né? Vamos ver aqui.
Até bonito, rapaz. Parece uma cara, né? De gente, os cabelos. Vou começar pelo palmito. Não tem cheiro, né? Ia ficar com cheiro de hambúrguer, mas não ficou. Vamos ver. Comi aqui a picanha de porco. Ficou uma delícia. Bom, se eu dizer que ficou bom, sou suspeito, né? Se eu dizer que ficou ruim, né? Só vocês mesmo para fazer experimentar. Pode fazer também de outro jeito. Não sei se existe isso em outro lugar, mas se quiser copiar e botar aí no seu estabelecimento comercial, não sei se tem alguém que faça isso, que tenha lancheria que me olhe, né? Acho que não, mas se tiver, tá bom. E até se tiver, se for aqui em Santa Maria, né, e que quiser que eu faça uma propaganda comercial, né, essas coisas que tem. Sei que eu não levo jeito pra isso, mas de repente, né? Ou quiser me convidar simplesmente pra. Até mesmo pra fazer um vídeo tipo esse aqui, claro que aí com outro formato mais estruturado, né? Com mais seriedade, né? Ou menos seriedade, depende do gosto do cliente. Pra provar, né? E dar uma nota, eu tô aí, né? Não, né? Se for aqui na cidade, né? Até mesmo porque eu não tenho disponibilidade de viagem. Eu não sei se foi pra região também, né? Mas isso aí a gente pode conversar, né? Então, quem quiser também, entre em contato no 55, né? 55 99 48 49 12. É meu celular direto, né? Eu vou. Não vou. Se eu editar, eu boto aqui o meu número, né? Eu não tenho botado as contas. As contas para depositar, porque eu acho que por enquanto, né, só os 25 nossos tá bom, né? Que é para comprar ali uma coisinha, porque eu não quero viver do YouTube, né? O que eu quero é a plaquinha assim de 100 mil, né? Isso eu quero. Mas quem quiser que eu faça um vídeo provando os seus produtos de estabelecimento comercial, eu tô à disposição. E quem quiser também copiar essa receita para vender no estabelecimento comercial ou fazer para vender, porque fica uma coisa boa, claro que tem que fazer, né? Tem que achar o jeito certo, né? Esbugalhado que nem esse que eu fiz, né? Mas o importante não é isso. O importante é o gosto. Também pode fazer à vontade, não tem problema. Que nem aqueles enroladinhos de queijo, né? Uma senhora uma vez fez para mim, comentou que fez um enroladinho de queijo para vender no estabelecimento dela. Foi um sucesso. Né? Fui lá também no. Até deveria ter gravado um vídeo, mas ela não queria, né, a autorização. Fui lá, ensinei ela como é que se faz. Ela tá vendendo que nem água, né? Principalmente agora no inverno, que o pessoal pede muito com café, né? Enroladinho de queijo. Quem tá lá o vídeo ainda, é só procurar, né? Enroladinho de queijo. Né? E é isso aí então, gente. Então vou ficar por aqui então. Até mais então. Tem mais um. Vamos ver, né? Quem? Tem mais um vídeo que dá pra fazer, né? E vamos lá então. Até mais.